Ah lá, passou voado e não viu ninguém, mano. Ah lá, passou voado e não viu ninguém, mano. Ah lá, passou voado e não viu ninguém, mano. Ligeirinho RJ. Salve, galera! Tô voltando pra casa, no 7h28. Vou pegar uma estrada escura aí pela frente. Depois de descer a serra, a beleza tava matando a saudade aí. São Friburgo, muito obrigado pelo acolhimento do pessoal. Aqui é uma cidade muito hospitaleira, bem calma. Então, acompanha aí, galera. Vamos subir a serra aqui. Vamos voltar pra casa. Tem que ter muita concentração, galera. Eu prefiro muitas vezes a estrada do que o trecho urbano. Gosto muito da estrada. E essa estrada, então, eu acho ela muito linda. Essa sinuosidade dela aqui, porra, me encanta pra caralho. Desculpa aí, mas porra. Gosto muito. Saiu sozinho, vim resolver documentação no motoca, né? E resolver, né? O ano já tá motoca e nada. Viu? Um reflexo na chave do outro carro.
caminhão lá do outro lado. Caralho, 2 caminhões. Deu uma curva cega pra cacete aí. O ângulo tá bom? Deixa eu ver. Quanto isso aí? Dá pra ajeitar. Até para de acelerar e a moto vai andando. Tem um caminhão, um ônibus, mais um caminhão carregado aí na frente. Ixi, um bitrem carregado no trecho. Aí, São Bernardo do Campo, Renatinho. Salve, salve, Renatinho. Tamo junto. Tem uma motoca me acompanhando. Hoje eu tô sozinho. Uma viagem de 130 km, lá de casa até aqui. Hoje eu não tô rodando no álcool. Quis fazer um rendimento na Pódio. Não ganho nada mais pra falar deles, mas eu vou falar. O moto tem que render um pouquinho bem, mas eu prefiro álcool. O etanol, porra, a moto é um sucesso, mano. Tem que esperar, só tem uma coisa, tem que esperar ela esquentar. Depois que ela esquentou, um abraço. Já flecha. Já tá como aqui, ó, áreas alfinetadas. Aproveitar essa reta, passar pegando. Se não, filho, vou ficar aqui, ó, até amanhã. Tem que ser assim, tem que aproveitar. Aproveitou, abre o vaso. Agora vem o ônibus. Caminhão. Agora tem outro caminhão e o ônibus. Esquece, o cara vai pesado. Hein, galera, uma dica, é bom manter sempre uma distância do veículo grande assim, da frente, um pouco maior, e ficar sempre um pouco mais na quina, porque a quina você tem a visão de quem vem no outro sentido e de qualquer coisa você tem pra, se você ficar no meio, a roda do caminhão não passa no meio, ela passa na ponta. Então, essa é a dica aí que eu dou aí. Beleza, galera? Já tá aqui chegando pra aumentar a distância. Eu não posso dar muita distância por causa do caminhão que tá logo atrás de mim. Altitude, estamos a 1079 metros de altitude. Olha só, tô cheio de guri. Tem umas casas aqui em cima. Nem sabia que tinha umas casas aqui. Então, vamos começar a descer a serra agora. Vamos aí, galera. Vamos embora. Já vocês verem utilizar o funil. Olha o sol, laranjinha. Rosa praticamente. Mas até vontade de parar. Nossa, eu vou parar pra tirar as fotos. Vou parar aqui. Aí, galera. Tiro foto da câmera. Vambora. Siga, meu irmão! Amigo do Cerato tá freando.
pouco mais. Subimos com o sol de rachar. Estamos descendo com o pôr do sol. Não é bem calor não. Tá mais acostumado já. A descida eu acho um pouco mais perigosa que a subida. Eu sei porque tá inclinado, não sei lá. Vai pra cima pra descida. Como é que gosta? Segura! Pião!
isso aí, rapaziada. Isso aí foi a subida e a descida da serra. Já estamos em Cachoeira já. Passar pelo pedágio agora e ó. Aqui que é a entrada pra Sete Quedas, ó. Ele tá mó escuro lá em cima. Ele tá bom. Vou aguardar um pouquinho. Estamos pressa. Isso aí, galera.
É isso aí, galera. Vou dar um corte aqui. Não se esqueça de deixar aquele like pra nós aí. Se inscreve aí no canal. E até o próximo trecho do vídeo. Não sei se eu vou gravar mais à frente, mas dependendo eu gravo. Já é? E é isso aí, galera. Fui!